Nem pensa, hein? Lá. Então isso é por aqui. Olha, está aqui sempre, por enquanto. Diz? Está aqui só por estar uma mera marreta, nada mais. Posso fazer uma Até marreta? posso por aqui, claro, por enquanto. Deixo aqui. Quero segurar-se de pé. E passas para este lado. Está bom? Que é para não haver trincação. Agora as tens vão pegar no carro, que é para meter num sítio seguro, está bom? Se vocês conseguirem apanhar, que é alguns sempre está para uscos. É? Aí mesmo alguns que. Não vamos nada ao mal. A maior parte não. Somente a pessoas desconhecidas. Não costumam dar Então, grande mão. como é que é o teu nome? Vitor. Sim, Ou é Victor. Miguel? Nem é Victor. Vitor. Sou o irmão mais velho. Tá bom. Sabes que para nos estares a filmar é preciso nos pedires autorização, não sabes? Diga. Para nos estares a filmar, precisas pedir autorização. Depende. Depende não. Nós estamos aqui a tratar de um assunto jurídico, com ordem para catar, logo. É para por enquanto. É complicado. É complicado, pessoal, muito complicado. Querem-nos tirar aqui, mas eu daqui não saio. Assim à primeira não. Complicado. E agora? Fazemos o quê? Está cá o advogado. Se não fosse o advogado, eu mandava-os todos levarem na peida. Quem cá estivesse. Agora com o advogado aqui não posso fazer quase nada. É um momento complicado. É um momento complicado. Só para vos dizer, para vos dizer pessoal que isto pode estar mesmo no fim. Acabou-se. É triste, mas é verdade. Querem-nos pôr daqui para fora por uma coisa que nem sequer é nossa. Uma dívida que nem sequer é nossa. É estúpido. Não faz sentido. Só cá neste país, pá. Só aqui. Penso eu, né? Penso eu. Queres nos levar tudo? Cães, gatos, tudo. Bons cães podem levar os gatos também, a maior parte. As aves, talvez não. Agora, o meu riscas e a minha fofinha não levam. E o que eu cá tenho em cima também não levam. Acabou. Isto é meu, isso é o meu. A minha bicicleta também não levam. Ninguém quer saber. Não, para o que os porta. Quem fez essa dívida?
polícias são simpáticos, o advogado também é simpático. As mulheres lá estão em baixo também, epá, não me queixo, mas quem fizer a dívida vai pagar bem caro, porque isto é inadmissível. Quem fez esta dívida vai pagar extremamente caro. Eles são simpáticos, elas também são simpáticas, não me queixo. Prontos. Quem fez isto vai pagar isto caro. Chama-se o Vlog da Revolta. Corrupção no seu melhor. Eu sou assim, pessoal. Vlog da Revolta. Aqui, firmado por esta câmara. Acho que é tudo. Pois é. Estamos a ser persistentes. Estamos a resistir. Ali, mãe e filho. Yo! Yeah! Não sei se está a captar tudo. Assim. Yo! Estamos a ser resistentes. Os gajos querem não sei o que tirar, mas não podem. As dívidas não são nossas. Estamos resistentes. Isto vai ser um vlog fantástico. Já fiz o outro há bocado, agora estou a fazer este. Resistentes. Yo! Daqui não saímos não. Nem de arrasto. Está-se bem. Até outro. Olá pessoal, tudo fixe? Pois é pessoal. Estamos aqui noutro sítio, como é lógico. Já devem ter reparado nisso. Penso eu. Fomos expulsos ilegalmente, como é óbvio. Expulsos ilegalmente, mas pronto, estamos bem, que é o que interessa. E é assim a vida. Nós lutamos até o último minuto, até não dar mais. E é assim. Agora estamos aqui em Tomar mesmo, na cidade. Ups. Sorry. Mas estamos bem, que é o que interessa. Não se preocupem. Está tudo fixe. Está tudo bacana. Vá, até outro.